Bem, boa noite a todos. Dando continuidade, então, às atividades do Congresso Nacional de Entomologia Online, vou iniciar minha palestra, né? Meu nome é Bruno, sou professor da Universidade Federal do Pará, do Instituto Amazônico de Agriculturas Familiares e também do Núcleo de Ecologia Aquática e Pesca da Amazônia. Bem, hoje eu vou falar então sobre a inferência bayesiana aplicada a estudos sobre a distribuição da diversidade de insetos aquáticos. Esse é um tópico que eu já venho trabalhando há alguns anos. Eu tenho cada vez mais aprofundado, então é algo que eu vou passar um pouco da minha experiência para vocês. Bem, antes de mais nada, eu gosto sempre de falar de a gente colocar algumas bases em relação aos principais conceitos que a gente vai trabalhar. Então, como eu tenho falado de distribuição das espécies, eu estou falando diretamente com ecologia, né? Então, o que que a gente vai buscar quando a gente está trabalhando e estudando ecologia? A gente normalmente busca compreender, entre várias outras coisas, três principais elementos, que são a distribuição que os organismos têm, seja no tempo, seja no espaço, as relações que o ambiente tem para com esses organismos. Isso significa como o ambiente vai afetar essa distribuição, seja na ocorrência, seja na abundância dos organismos. E também a gente busca estudar as relações que existem entre os organismos, ou seja, como a ocorrência ou abundância de outras espécies afetam as espécies que a gente está querendo estudar. Lembrando também que normalmente existem duas medidas que nós trabalhamos em ecologia, que são basicamente a ocorrência das espécies e a abundância. Isso vai depender muito do foco que a gente vai ter, que a gente vai querer estudar. Bem, inicialmente, quando a gente pensa nessa questão principalmente na distribuição das espécies, a gente tem que iniciou uma sistematização dessa distribuição. A gente pode pensar naquelas expedições científicas do século XVIII, iniciado no século XVIII, principalmente pelos europeus, e onde a gente tinha uma sistematização da ocorrência das espécies em vários locais do mundo, principalmente aqui nas regiões da região da Ásia e na região das Américas. Então você tinha várias expedições dos naturalistas, onde eles descreviam as espécies, os locais que eles ocorriam e como que se davam essas relações. Essa forma de detalhar, então, a distribuição das espécies, ela perdurou por alguns 1 ou 2 séculos. Porém, já no início do século XX, a gente inicia uma mudança da forma de como ver essas relações que a gente tinha dos organismos com os ambientes. Então, eu coloquei aqui um pesquisador importante, que foi o Elton, que ele começou a criar uma sistematização mais voltada a questões numéricas de como você teria essa ocorrência dos organismos relacionados a principalmente a efeitos do ambiente, mas também efeitos das relações que a gente teria entre as espécies. Então, o Elton ele propõe algumas hipóteses sobre como as comunidades estariam estruturadas tanto no espaço quanto no tempo, e as relações que a gente teria dessas espécies com o ambiente. Então, os dois principais trabalhos deles, exatamente, são esses dois livros, né, que seria uma Ecologia das Invasões, onde ele descreve principalmente como se dão as relações entre os organismos com o ambiente e com as outras espécies, e também uma sistematização
um que a gente chama de ecologia animal. Agora, já aprofundando mais essas relações ecológicas e a gente tentando entender essa distribuição dos organismos, a gente se depara também com o soil fluid. Ele descreve o que a gente chama de habitat templates, ou seria a formatação que o habitat tem sobre as espécies. O interessante do soil fluid é que ele trabalhava principalmente com insetos, né? E ele é importante que ele, uma relação importante que ele trouxe é que ele descreveria então as espécies, a ocorrência das espécies sendo uma função e das características que essas espécies têm para com o ambiente em que eles ocorrem. Por isso que teria essa conformação do habitat que ele diz. Ou seja, a espécie só estaria ocorrendo em um determinado local onde ela conseguisse se conformar ao habitat que ele está vivendo. E qual que é a relevância, então, da gente entender essas questões ecológicas, né? Bem, tem uma relevância hoje em dia, né? Hoje em dia está bem em alto essas relevâncias de entender essas importâncias ecológicas, porque a gente tem duas principais atividades que a gente tem que fazer, ter em mente sempre, que é, primeiro, o manejo, né? Manejo dessas áreas naturais, de forma que a gente evite perda da diversidade, e além também que a gente pode utilizar muito dessas espécies, dessas populações naturais, como muitas das vezes bioindicadores de qualidade de hábitat. Então, entender essas relações ecológicas, essas interações, é de extrema relevância. Por quê? Porque cria-nos ferramentas em que a gente pode buscar cria ferramentas tanto para a manutenção, né, a preservação, quanto um uso mais racional desses recursos naturais. Porém, existe um problema que a gente sempre vai lidar com ecologia, é que a gente tem o que a gente chama de variabilidade na natureza. Ou seja, nós estamos trabalhando com fenômenos naturais. E esses fenômenos naturais, eles têm intrinsecamente elementos de variabilidade, né? Então, se, por exemplo, você vai num determinado local, coleta uma população, por exemplo, uma população de percevejos, como coloquei aqui, e você vai num dia seguinte e faz a mesma coleta, os números de indivíduos que você vai coletar vão ser um número diferentes, simplesmente porque existe essa variabilidade na natureza, né? Você tem uma variação intrínseca na natureza. E qual que seria o qual a dificuldade dessa variação? A dificuldade é que até que ponto a gente vai aceitar, então, esses parâmetros que a gente está observando na natureza? Até que ponto esses valores que a gente está observando, eles me trazem informação a respeito do fenômeno que eu quero estudar? Outro problema é que tem a ver não mais com o fenômeno, mas sim com a teoria. Porque uma forma que a gente tem de fazer ciência, uma forma que a gente tem de entender a natureza e os fenômenos, é o que a gente chama de criação dos modelos analíticos, que seriam os modelos que a gente tem de como o mundo funciona e tentar descrever os fenômenos utilizando esses modelos. Muitas das vezes esses modelos são modelos matemáticos, como aqui eu coloquei alguns exemplos. Deixa eu ver se eu tenho aqui o apontadorzinho aqui. A gente tem aqui, esse daqui é o modelo de crescimento populacional
Mas levando em consideração a competição entre duas espécies, né, que seria o modelo, modelo de competição, isso aqui é um modelo de predador-presa. Esse daqui já seria um modelo um pouco mais avançado, que seria um modelo de meta-comunidades. Então, percebam que existem modelos, e esses modelos eles são intrinsecamente relacionados. Desculpa, esses modelos intrinsecamente eles querem explicar algum fenômeno da natureza, utilizando, é claro, teorias. Então, a gente tem essa dificuldade de observar o fenômeno, tem outra dificuldade também nessa criação desses modelos analíticos. E isso vai levar ao quê? Vai levar a uma terceira dificuldade, que é o modelo já relacionado com a análise dos dados. A análise seria exatamente juntar a observação do fenômeno com a teoria que a gente está querendo trabalhar. Qual que é a dificuldade que a gente vai ter nessa estimativa dos parâmetros? Que muitas vezes eu peguei aqui um exemplo de um modelo bem simplificado, que é um modelo linear, né? Um modelo de regressão linear aqui nesse caso, ou também como a gente chama de modelo afim, né? Quando você faz uma análise utilizando esse modelo, a gente tem que utilizar todo um ferramental estatístico, né, um ferramental analítico, em que você precisa para fazer a estimativa desses parâmetros de interesse, por exemplo, aqui, o seu coeficiente linear e o seu coeficiente angular. E qual que é a importância dessas estimativas desses parâmetros? Que esses parâmetros, eles que vão ser utilizados para a gente entender se esses modelos de teoria, eles correspondem a essas observações desses fenômenos que a gente vê na natureza. Ou seja, o parâmetro, ele é importante para a gente poder fazer uma conversa entre a teoria com o fenômeno. Porém, a gente tem uma dificuldade, que é qual? Como criar esses modelos analíticos. Então, aqui eu já vou começar, então, a entrar em um tipo de ferramenta que hoje em dia tem sido bastante utilizado para auxiliar exatamente nessa terceira dificuldade, que é a parte de análise. E vocês vão ver que essa ferramenta, não só vai facilitar essa parte, essa dificuldade da análise, mas também vai dar uma facilidade também para as outras dificuldades, seja a mensuração, seja a construção de uma teoria sobre os meus dados, correto? Então, iniciando aqui, eu vou falar agora sobre o Teorema de Bayes, né? O que é o Teorema de Bayes? Bem, Teorema de Bayes foi um teorema que foi proposto, né, que ele tem essa equaçãozinha aqui. Ele parece ser uma equação difícil, mas em si ela é bem simples. Ela leva em consideração o que a gente chama de probabilidades condicionais, né? Então, a gente dado dois eventos, o evento A e o evento B. Então, ele vai me dizer o seguinte, que a probabilidade do evento A ocorrer condicionado a um evento B vai ter relações com as probabilidades tanto de A quanto de B e com a probabilidade inversa de ocorrência de B dado A. Esse teorema ele é extremamente interessante, por quê? Porque para eu dizer dessa probabilidade de A condicionada a B, eu preciso entender tanto a probabilidade de A quanto a probabilidade de B. É como eu dizer o seguinte: qual que é a probabilidade de A? Vamos dizer que A seja a minha teoria que eu quero observar, dado eu ter observado um determinado valor no meu experimento. Isso vai ser condicionado ao quê? Vai ser condicionado à probabilidade que eu tenho de
credibilidade da minha teoria, que é o A, e também relacionado à minha probabilidade de ter observado aquele evento no meu experimento. Isso aqui que é a parte um pouco mais complexa, né, que é o que seria exatamente, é a probabilidade de ter observado o valor no experimento, dado a minha teoria. Isso aqui a gente vai ver mais profundamente depois, como que a gente chama de verossimilhança. Bem, mas o que que vai diferir, então, a estatística bayesiana da inferência clássica? A gente vai se ater a uma coisa mais simples do que essas questões de probabilidade, que é o que a gente chama de parâmetro, né? A gente tem que, na teoria clássica ou frequentista, a gente considera que os parâmetros, eles são fixos. Já na inferência bayesiana, a gente considera que os parâmetros, eles são aleatórios. Isso parece que é uma bobeira, parece que é uma coisa simples, mas faz toda uma diferença, né? Qual que é a consequência, então? Isso vai definir o que que a gente chama de probabilidade. Por quê? O que que significa um parâmetro? Um parâmetro é o que a gente chama de que é uma quase-medida, parâmetros. Por quê? É algo que a gente sabe que existe, porém a gente não consegue medir. Vamos pegar esse exemplo aqui. Você tem uma população. Essa população aqui. Todo mundo tem um peso. Todas as pessoas têm um peso. Mas você não consegue medir o peso de todas essas pessoas ao mesmo tempo para definir um peso médio que as pessoas têm. Então a gente utiliza o quê? A gente utiliza uma amostra. E dessa amostra a gente tira uma média e essa média a gente chama de parâmetro. Se o parâmetro, nesse caso, ele é fixo, como fala a estatística frequentista, isso significa que existe sim um parâmetro aqui, mas eu não sei qual que ele é. Então, o parâmetro, ele é um pontinho aqui, ele é um valor. E toda vez que eu fizer uma estimativa desse parâmetro utilizando a amostra, eu vou ter o quê? Eu vou ter um intervalo que vai ser dado em volta deste parâmetro. Por quê? Porque se eu pegar essa fração aqui de população, eu vou medir uma média. Se eu pego essa fração aqui, eu tenho outra média. Então eu tenho intervalos diferentes. Nesse caso, então, o parâmetro ele é fixo porque existe um parâmetro da população. Eu não sei qual que ele é e eu vou fazer a estimativa com as minhas amostragens com esse intervalo. Isso caso o parâmetro seja fixo. Então, o que que é variável aqui é a minha amostra. Porém, quando a gente define que o parâmetro ele é variável, isso significa o quê? Significa que a única coisa fixa, na verdade, é a minha amostra. Por exemplo, eu tenho essa população, eu sei que essa população existe. Porém, a única coisa que eu posso falar que é real nessa minha população é essa minha amostragem que eu fiz, porque o restante eu não sei qual é o valor. Então, a minha amostra, ou seja, o meu intervalo que eu peguei, ele é fixo. Porém, a minha estimativa desse meu parâmetro, ele vai estar o quê? Ele vai estar flutuando dentro desse intervalo. Então, dada essa minha amostragem aqui, eu posso ter a minha estimativa do parâmetro flutuando aqui dentro deste intervalo. E isso torna-se uma vantagem muito grande. Por quê? Porque quando eu for fazer, então, as minhas estimativas de parâmetros, eu não necessito, então, que esse parâmetro seja fixo. Eu não preciso que ele tenha um valor pré-determinado, um valor fixo. Eu posso fazer com que esse valor ele seja proveniente de, por exemplo, uma distribuição de probabilidade. E isso, então, vai facilitar na implementação e aderência dos modelos. Porque, por exemplo, quando eu pego aqui, então, esse meu modelo aqui linear, né? Quando eu utilizo uma inferência frequentista, eu vou ter o quê?
Eu vou ter as minhas. Aqui eu tenho o meu beta, que é exatamente esse meu coeficiente angular. Percebam que ele se torna fixo. E o que se modifica são todos os elementos, os outros elementos, que é dado por esse W aqui. E aí eu preciso de todo um conjunto de equações para que eu possa alterar esses meus valores observados. É claro que isso são funções analíticas, né? Para que eu possa ter uma estimativa desses parâmetros. Já na inferência bayesiana, eu não preciso fazer isso. A única coisa que eu vou precisar fazer é o quê? Eu vou pegar esses meus parâmetros alfa e beta, vou estimar de distribuições de probabilidade e simplesmente eu vou ver a aderência que eu tenho do meu valor observado para o meu valor estimado pelo modelo. Então isso se torna mais fácil, por quê? Porque o meu modelo, ele não vai ser diferente daquele modelo que eu tinha proposto anteriormente. Como neste caso, deste modelo que eu propus, e eu vim para parar no modelo dessa forma aqui. Aqui eu continuo com o meu mesmo modelo. Então não muda. Isso me facilita em quê? Facilita na construção de modelos teóricos em que eu posso fazer uma análise já diretamente em cima do meu modelo. Então, aqui, por exemplo, eu tenho alguns exemplos onde eu tenho um modelo aqui relacionado à diversidade beta, variando com uma variação ambiental, né? Então, aqui eu tenho esse modelo teórico e eu transformei num modelo analítico bem mais simples, só utilizando uma inferência bayesiana. E aí esse modelo, ele vai ser implementado, por exemplo, no R, de uma maneira mais simplificada, porque aqui eu já coloco diretamente aqui esse meu modelo, eu já coloco diretamente nas minhas no meu modelo analítico. E a única coisa que eu vou alterar são esses valores, por exemplo, aqui desses parâmetros alfa e beta. Aqui seria uma forma visual desse mesmo meu modelo. Então perceba que os meus parâmetros, eles já entram diretamente aqui e eles vão sendo alterados. Então aqui eu vou colocar agora alguns estudos de caso que a gente fez utilizando a inferência bayesiana aplicado principalmente distribuição de insetos aquáticos. Então aqui eu tenho um caso que a gente tinha uma hipótese de que mudando a integridade de habitat, deixando o habitat mais íntegro, a gente teria uma mudança na taxa de substituição de espécies para insetos aquáticos em riachos do Cerrado. Isso, vamos pensar aqui que fica mais fácil da gente entender. Então vamos pensar aqui, ó. Você tem o habitat ficando cada vez mais íntegro, né? A gente espera que o quê? Que o número de espécies ele comece a aumentar em córregos mais íntegros. Por quê? Porque você começa a criar uma maior quantidade de habitats disponíveis para essas espécies, porque o habitat está cada vez mais complexo. Então a gente espera que você aumente o número de espécies que possam estar ocorrendo. Então perceba que aqui que a linha vermelha, ó, tende a aumentar. Porém, a gente também espera que a observação de espécies dentro desses igarapés, desses córregos, desculpa, ele não vai seguir esse crescimento linear como a gente observou para o esperado. Por quê? Porque quando o habitat começa a ficar, quando ele está muito impactado, aqui, que é nesse caso aqui, ou aqui, melhor dizendo, você tem poucas espécies que podem sobreviver dentro desses riachos, porque são condições ambientais seriam condições ambientais mais extremas, mais seletivas. E isso, quando você vai, então, melhorando a condição do habitat, você começa a ter uma maior quantidade de espécies habitando por igarapé, por riacho. Só que quando você chega em habitats muito íntegros,
Como essas populações já estão vivendo em condições ideais para elas, no caso, você começa a ter menos efeito, começa a ter mais efeito, por exemplo, de exclusões competitivas. Por quê? Porque as populações elas chegam a estar mais estabilizadas. Então, você começa a ter uma redução do número de espécies observadas naqueles locais. Isso aqui é um modelo teórico. Então, utilizando a inferência bayesiana, a gente então criou um modelo para testar essa relação diretamente com as espécies observadas em riachos do Cerrado brasileiro. Além disso, a gente criou um código aqui, né, com relacionados aos meus parâmetros do modelo para saber se eram espécies, essas espécies que estavam ocorrendo seriam generalistas, sensíveis a impactos, desculpas, seriam espécies que teriam uma melhor sobrevivência em locais medianos ou espécies oportunistas. Então a gente fez esse modelo para toda a comunidade, separadamente para efemeróptera, para plecóptera e tricóptera. O interessante aqui é que a gente tem, em geral, esses aqui são os dois parâmetros alfa e beta, e elas que vão me dizer exatamente essa relação que a gente tem entre as espécies. A gente tem que os parâmetros eles se diferem entre as comunidades, entre os tipos, entre as ordens, onde você tem, então, mais similar a toda a comunidade, a gente tem efemeróptera. Plecóptera, ela possui uma dispersão maior dos seus parâmetros. E tricóptera, desculpa, e tricóptera, você tem essa distribuição dos parâmetros. E aí, observando aqui, esse mesmo gráfico aqui, tá, gente? Olha, esse mesmo gráfico. Então, jogando aqui para as minhas comunidades, a gente tem o quê? Que a gente vai ter, então, essa linha verde é o esperado, a linha azul é o observado e a linha vermelha é a diferença. Por quê? A diferença seria o quanto você tem de substituição de espécies. Por quê? Você esperaria essa quantidade de espécies aqui no riacho, mas você só observou essa quantidade. Então, a diferença disso para isso é exatamente o quanto você tem de taxa de substituição de espécies. A gente tem que em toda a comunidade você tem isso. Você esperaria uma maior quantidade de espécies, tanto em igarapés, em riachos impactados, quanto preservados, né, com uma redução de espécies esperadas, e uma taxa de substituição que acompanha essa mesma observação. E o interessante é o quê? Que o observado foi exatamente igual ao que a gente esperaria pelo modelo. A gente tem, então, poucas espécies observadas em locais impactados, uma maior quantidade em locais preservados, um aumento e, logo em seguida, uma redução em medianamente impactados. Isso a gente vê para toda a comunidade, para efemeróptera, para tricóptera. E plecóptera, o interessante é que ele foi o padrão igual ao que a gente esperaria pelo modelo que a gente propôs. Um aumento contínuo de espécies esperadas, se encontradas, e essa é aquela distribuição, como eu tinha falado, com aumento, logo em seguida, redução nas espécies observadas. Então, a gente viu que cada uma dessas ordens teve um comportamento distinto para o modelo que a gente estava observando. E o interessante é que a gente já observa diretamente a diferença, ou que a gente também chama de diversidade beta dessas comunidades. Outro estudo que a gente já publicou foi exatamente que a gente caracterizou as zonas de processo funcional dessas comunidades de insetos aquáticos, também na região do Cerrado Brasileiro. Foram as mesmas observações, porém a gente separou os riachos em seis tipos de categorias diferentes, de acordo com o tamanho do riacho, a
zona ripária e o substrato. E aqui as descrições. Então, quando você tinha riachos pequenos, sem zona ripária e substrato homogêneo, seriam riachos muito impactados. Substratos heterogêneos, porém sem mata ripária, a gente chama que são riachos que passam paisagens desflorestadas. Riachos preservados seriam pequenos, porém com mata ripária e heterogêneo. E além, quando você muda, então, aqui o tamanho do riacho, quando ele fica maior, aí já passa a ser o que a gente chama de rios, né? Seriam os rios. E seriam as mesmas condições. Então, a gente tem essas seis tipos de ambientes aquáticos. E a gente queria saber se esses tipos de ambientes aquáticos, eles teriam diferença nas comunidades de insetos aquáticos. E a gente viu que, de acordo com essas zonas funcionais, nós tínhamos, sim, diferenças, tanto no número de gêneros, também, e a gente teve diferença, principalmente, em questão do desvio padrão do número de gêneros, onde os riachos menores, em geral, tinham desvios padrões maiores do que os riachos menores. Isso significa o quê? Que essas mudanças nessas comunidades, elas são sentidas mais drasticamente nesses riachos pequenos. E isso também a gente observou, que você tem mudanças nas proporções dos do tipos funcionais desses grupos, né? Principalmente mudanças nos grupos generalistas e nos grupos raspadores. Esse daqui já é um trabalho usando inferência bayesiana, que é algo um pouco mais, que eu acho assim, bem mais interessante. Por quê? Porque a gente não somente pegou os dados de ocorrência de espécies de tricópteros, mas utilizamos essa ocorrência relacionada tanto com o ambiente quanto as relações filogenéticas que a gente tinha nos grupos. Isso significa o quê? A gente então, que eu peguei aqui, por exemplo, quatro gêneros de tricópteros, né? E as relações filogenéticas que a gente tem. Então, digamos o seguinte, quero saber como que dá ocorrência, por exemplo, aqui de macrostemo. O que normalmente a gente faz é o quê? Pega os dados de ocorrência, os dados ambientais, cria uma relação, seja ela uma relação linear, né, uma regressão linear, ou uma regressão logística, e ver o resultado de como o macrostemo está respondendo ao ambiente. Porém, o que a gente pensou? Peraí, mas e se existir, então, uma relação filogenética, ou também uma que a gente chama de inércia filogenética, ou sinal filogenético? Isso significa o quê? Que, por exemplo, macrostemo e macronema, por ser serem mais próximos filogeneticamente, em si, a gente esperaria que as respostas fossem similares. Mais similares entre si, por exemplo, comparar macrostemo com smicrídia. Então, perceba que aqui, então, eu tenho um parâmetro que eu posso estimar que vai juntar macronema com macrostemo. Aqui já tem um outro parâmetro, que juntaria leptonema e esse grupo, e esse beta 1, que juntaria smicrídia e esse grupo aqui, B2. Qual que seria interessante disso? Eu poderia, então, criar um parâmetro aqui geral da filogenia que iniciaria aqui em beta 1. Quando eu for observar a smicrídia, eu vou ter, então, um efeito tanto da minha observação de smicrídia que eu coletei, quanto relacionado a esse parâmetro beta 1. Lembra que eu falei que na inferência bayesiana a gente pode colocar a questão do quanto eu dou de credibilidade para minha teoria? Então, é exatamente o que a gente chama de priori. E isso aqui vai entrar como se fosse uma priori para me dar a relação com o smicrídia. Então, a gente tem aqui as relações que a gente teve das ocorrência dessas espécies, desses gêneros, com a variação de pH
dos locais que a gente coletou. E o interessante é o seguinte, que além de a gente observar, além de a gente observar essas relações que a gente tinha para cada um desses gêneros, a gente também observa as relações, essas bolinhas aqui no meio, está me dizendo qual que é a variabilidade que a gente tem nesses parâmetros que eu estimei para esses nós que ligam os gêneros que eu estou estudando. Então, por exemplo, aqui entre Itaura e Protoptila, a gente tem uma variação grande. Significa o quê? Que apesar de eles estarem bem próximos, existe uma variação desses parâmetros estimados para esses dois gêneros distintos, né? E além disso, eu tenho que eu também estimei aqui as minhas relações dentro de cada um desses nós. Então, eu posso também reconstruir uma história evolutiva para esse grupo. O interessante aqui é que eu tenho aqui uma observação. Uma observação. Isso aqui em branco é o parâmetro estimado com inferência, e em negro é sem a inferência da filogenia, claro. E o que a gente tem é que você tem mudanças na intensidade desses parâmetros quando você utiliza filogenia ou não. Um outro estudo que a gente fez, né, que foi utilizando os insetos aquáticos aqui, mas em um experimento que nós fizemos, né? Que experimento foi esse? A gente queria saber, pulou aqui, não, pulou. A gente queria saber o seguinte: se a gente altera, então, se a gente fizer mudanças no fluxo de água de um riacho, o quanto que isso iria alterar a ocorrência de alguns dos insetos aquáticos? Então, para isso, a gente criou um modelo, que é um modelo que a gente chama modelo de estado de fase. Por quê? Que é um modelo que ele vai acompanhando com o tempo como muda o parâmetro dessas populações. E esse modelo é um modelo bem simples, porque ele vai contar uma história. A ocorrência de uma espécie, então, de um gênero, ou um grupo, melhor dizendo, ele é dado pela ocorrência dessa espécie agora, mais a ocorrência anterior a essa, a observado antes. Por quê? Isso significa o quê? Que a espécie, para estar ocorrendo agora, só existe duas possibilidades. Ou ela já ocorria e se manteve ocorrendo, ou ela colonizou esse local. Então, a gente vai ter aqui, ó, esse parâmetro teta diz exatamente o quê? Me diz a probabilidade de colonização. E esse psi me diz a probabilidade de permanência, mesmo você tendo alguma. Você tendo feito alguma que a gente chamou de distúrbio, que a gente fez uma lavagem desses locais. Então, aqui a gente separou em grupos funcionais, de acordo com as características dos organismos. Então, você tem aqui, ó, essas larvas de Helmet, que tinha uma resistência alta, mas tinha uma baixa probabilidade de colonização, né, de recolonização. Isso daqui a gente fez essas estimativas desses parâmetros relacionados com as características funcionais dos grupos. Não tinham experimentos antes, né? Então, por exemplo, aqui, esse quironomídeo aqui, a gente acha que ele tem uma baixa resistência à permanência, né? Ou seja, qualquer lavagem que a gente fizesse, qualquer distúrbio, você tiraria essas populações, mas ela teria uma alta possibilidade de recolonização. Então, a gente fez um experimento. Com a passagem do tempo, a gente tinha o controle,
né, com várias frequências de impacto que a gente causava, que a gente pegava e jogava um jato de água nas armadilhas, e com o tempo a gente ia coletando essas não armadilhas, mas seriam saquinhos de hábitats que a gente colocava, que eram saquinhos com pedras dentro, onde as espécies, os bichos poderiam colonizar. E a gente observou o quê? O quanto o efeito que esses impactos, né, causavam nesses grupos que eu coloquei lá. Então você vê aqui, ó, que de acordo com a intensidade, né, um jato mais forte, a gente afetava alguns grupos mais do que outros. Então, um jato mais forte de água, você limpava mais, você tinha um efeito maior. E além disso, você tem aqui, ó, que esses grupos, né, eles teriam, então, esses parâmetros, estimativos desses parâmetros, diferenciados de acordo com suas características. Por exemplo, os elmos aqui, eles teriam uma probabilidade de colonização. Isso, probabilidade de colonização um pouco maior do que a gente esperaria e uma resistência menor do que nós estávamos esperando. E você vê que cada um desses grupos aqui tem parâmetros diferentes, tanto para colonização quanto para resistência a esse impacto, né? E aqui está relacionado a essa resistência de acordo com tanto a frequência, né, se a gente ia lá várias vezes ao dia ou era uma coisa aleatória, quanto a intensidade. Então a gente conseguiu extrair bastante informação, né, informações relevantes para esses grupos, porque a gente conseguiu separar esses efeitos de resistência como recolonização desses grupos, baseados num modelo bem simples. Então, um outro caso que a gente teve é que a gente pegou esses mesmo conjunto de dados e a gente fez uma grande uma... A gente queria saber o quanto que essas variáveis ambientais estariam afetando a ocorrência desses organismos, né? Então a gente teve um conjunto de variáveis ambientais que a gente incluiu aqui. Porém, não seria uma regressão logística simples. A gente utilizaria o quê? A gente utilizaria também a probabilidade de detecção desses organismos. Porque em cada um desses riachos que a gente coletou várias amostras. Então a gente também estimou a probabilidade de detecção. O interessante nesse caso aqui é que quando a gente utiliza a detecção desses organismos, a gente tem que ele muda a possibilidade de detectar os efeitos que a gente está observando. Então, aqui são os parâmetros estimados, né, das relações da ocorrência de cada um desses gêneros. Então, se essas estimativas eles abrangem zero, significa que você não tem um efeito do ambiente que você está estudando. Porém, quando a gente utiliza a probabilidade de detecção, a gente vê que a mesma variável, ela começa a ter relação com a ocorrência das espécies. Você vê então aqui que tem os gêneros que começam a ficar azul. Isso significa o quê? Que os parâmetros dele não abrangem o valor de zero. Isso significa o quê? Que inserindo então uma probabilidade de detecção naquele modelo, utilizando a inferência Bayesiana nesse caso, a gente consegue detectar efeitos do ambiente que a gente não detectava antes. Então, aqui foi, por exemplo, com integridade de habitat, com o fluxo de água. Você percebe, então, que aparece, então, comparando os dois, sem probabilidade de detecção, com probabilidade de detecção, a gente percebe que você tem essa diferença. Aqui com altitude e aqui com condutividade. Condutividade é interessante, que mesmo sem a probabilidade de detecção, a gente tem algumas observações de gêneros que têm relação com condutividade, porém, com probabilidade de detecção, a gente aumenta o número de gêneros. Então, isso é uma vantagem, por quê? Porque você começa
a separar aqueles efeitos relacionados. Será que essa não observação do efeito do ambiente para a ocorrência é relacionado ao ambiente ou porque a gente não observou realmente a espécie naquele local? Então, utilizando probabilidade de detecção, a gente consegue fazer essa separação desses efeitos. Com o pH, perceba também que você tem um aumento do número de gêneros com esses efeitos. Então, a gente consegue ter uma detecção mais fidedigna da relação dos organismos com o ambiente. E, por fim, aqui já é um estudo que a gente fez com pragas de eucalipto, né? E a gente tinha então a hipótese de que, dependendo da idade do eucalipto, a gente iria mudar a ocorrência das espécies que estariam atacando esses plantios de eucalipto. Para isso, a gente utilizou então um modelo aqui, um modelo multinomial, porque eram várias espécies que estavam ocorrendo, que iriam mudando a probabilidade de acordo com a idade do eucalipto. Então, são basicamente uma, duas, cinco, três, seis, nove, 11 espécies, né, que seriam entre coleópteros, lepidópteros e percevejos, e você tinha algumas espécies quando que elas normalmente ocorreriam na no nos plantios de eucalipto. Então você tinha aqui que esses coleópteros, eles ocorrem normalmente em plantios mais novos, eles teriam uma maior ocorrência em plantios mais novos. O lepidóptero aqui, principalmente essas sabulotes, caberrata, estariam em populações mais, vamos dizer, mais maduras, né, de eucalipto, junto com o percevejo peregrino, e algumas espécies de lepidópteros ocorrendo principalmente em plantios mais antigos de eucalipto. Então a gente teria aqui, ó, que essas espécies aqui de besouros estariam ocorrendo principalmente em até 55 meses de plantio, e aqui essas espécies aqui de borboletas, né, ocorrendo no início do plantio, e essas outras duas aqui ocorrendo mais em plantios tardios, com mais de 5 anos. Aqui eu estou mostrando agora peregrinos, né, que seriam esse percevejozinho aqui ocorrendo principalmente quando você tem populações mais maduras de eucalipto. Então, interessante aqui que a gente conseguiu separar com um modelo bem simples, que é esse modelo aqui, separar essas ocorrências dessas espécies nesses plantios de eucalipto. E isso é extremamente relevante. Por quê? Porque agora a empresa, né, que tem essa informação, já vai saber quando que deve fazer o controle dessas populações de eucalipto. Então, aqui foram alguns estudos de casos, né? Então, voltando a tudo aquilo que a gente falou, então a gente tem que o uso dessa inferência bayesiana vai trazer alguns grandes avanços para a ecologia e todos os outros campos correlatos à ecologia, né? Primeiro, porque vai ser uma maneira mais fácil da gente testar esses modelos teóricos. Por quê? Porque a gente vai precisar transformar esses modelos teóricos aqui em modelos analíticos diferenciados. A gente pode, por exemplo, pegar esse modelo de competição, modelo logístico de competição, e fazer as estimativas dos parâmetros diretamente com os dados que a gente observa. Por quê? Porque o parâmetro, agora eu posso simplesmente ver a minha adesão do meu modelo aos meus dados, simplesmente fazendo a variação desses parâmetros, não necessitando utilizar outras formas de você fazer
essa adesão, né? Isso vai gerar uma facilidade muito grande para a gente, porque a gente pode criar o nosso modelo, o modelo teórico, e fazer a análise dele diretamente. Além disso, isso vai ajudar muito, porque ela, a probabilidade sendo baseada em um parâmetro que seja aleatório e não fixo, ela vai ser mais próximo de como a mente humana funciona. Por quê? Se o parâmetro ele é aleatório, ele não me diz que ele é fixo, então ele não é algo imutável, ele vai poder mudar. E o que que vai mudar esse valor desse parâmetro? É exatamente a experiência que a gente tem. Isso significa o quê? Cada vez que você fizer um experimento, né? Cada vez que você fizer um experimento, isso vai mudar a sua concepção que você tem sobre a probabilidade de um determinado fenômeno, né? Ou seja, toda vez que você fizer então uma experimentação, isso vai o quê? Vai calibrar o que você espera encontrar na natureza, de acordo com a sua mudança naquelas probabilidades que a priori e posteriori que a gente está estudando, usando. E isso vai exatamente relaciona-se com o que a gente chama de essa possibilidade do uso da distribuição a priori. Isso significa o quê? Significa que quando você fizer um novo experimento, você não precisa simplesmente jogar tudo fora que você, os resultados que você tinha anteriormente e fazer um experimento, uma análise do nada. Por quê? Porque utilizando a distribuição a priori, você pode utilizar ela para como uma forma, né, de você melhor fazer as estimativas dos seus parâmetros. Por quê? Porque ela vai entrar diretamente na sua análise de dados. Então, aqueles valores que eu falei daqueles parâmetros, naqueles experimentos que eu mostrei anteriormente, se eu utilizar, fizer um novo experimento, eu posso pegar aqueles parâmetros que eu observei, que eu estimei, e utilizar eles numa distribuição a priori. E isso vai fazer o quê? Vai melhorar minhas estimativas dos parâmetros na próxima vez que eu fizer uma análise de dados. Então, isso ajuda em quê? Ajuda a você cada vez mais ter estimativas mais mais precisas dos parâmetros que você está estudando, né? Então, para finalizar então a apresentação, eu vou deixar duas perguntas, né, para vocês levarem para casa, que é se a partir de agora a gente começar a utilizar a inferência bayesiana, né, o que pode mudar na nossa construção de ciência, não só de ciência, mas também de aplicabilidade daquilo que a gente observa, né? Talvez nos auxilie em questão de a facilidade que a gente vai ter, tanto analítica quanto na implementação de teorias diretamente nos dados que a gente observa. Além disso, e se a gente tivesse usado inferência bayesiana em todos os nossos trabalhos, será que a gente teria observado algumas relações que a gente deixou passar batido? Então, fica aqui esses questionamentos. Então, muito obrigado. Obrigado pela atenção. Eu trabalho aqui no Laboratório de Ecologia Aquática e Quantitativa e aqui estão os meus contatos. Qualquer dúvidas, qualquer sugestão, qualquer contato, podem enviar um e-mail que estamos abertos aqui, tá bom? Muito obrigado e tenha uma boa noite.